Olá, amigas e amigos. Espero que esteja tudo bem com vocês e com vossas famílias, por cá estamos todos bem, graças a Deus. Eu hoje vou fazer arroz de codorniz, codorniz caseira. É um arroz que me fez muito lembrar o arroz de pomba que se fazia antigamente. Minha mãe fazia muita vez, porque meu pai caçava pombas, que ele tinha uma rede, era engordada com trigo e ele trazia para casa muitas pombas. É assim, quando se faz arroz de frango, ou frango com arroz, que fica bom, a gente sempre diz, parece o arroz de pomba, porque o arroz de pomba é o melhor que pode haver. Então, a semana passada, eu experimentei a fazer com codorniz e ficou uma delícia. Então, hoje resolvi fazer vídeo. Quem não gosta de codorniz, pode fazer com frango, já se sabe. Mas eu já tenho aqui no meu canal galinha caseira guisada com arroz, se quiserem ver. E podem fazer desta maneira também. Ok? E eu vou mostrar-vos como é que eu faço. Beijinhos. Para fazer este arroz de codorniz, tenho aqui 4 codornizes caseiras picadas em 4. Um copo de arroz. Eu estou usando jasmim, que é um arroz que é muito saboroso, não precisa lavar. Uma cebola média picada, 4 colheres de azeite, metade de um copo mais ou menos de vinho branco, 4 dentes de alho picado, uma colher de sopa de massa de pimentão, uma colher de sopa bem cheia de massa de tomate e polpa de tomate, uma colher de chá de colorau, uma colher de chá de pimenta da terra e calda de pimenta. Ok? Eu penso que já disse tudo. Aqui em uma panela vou juntar o azeite. E vou juntar também a cebola. Vou deixar saltear mais ou menos 1 minuto ou 2. Agora aqui vou juntar o alho. Vou refogar mais um pouco. Dois minutos depois, saltear aqui a cebola e o alho. Eu vou juntar o colorau. A pimenta, o tomate, e a massa de pimentão. Agora aqui vou juntar as codornizes. Como eu disse no princípio, não havia melhor arroz do que arroz de pomba. Eu fiz este arroz com codorniz há 2 semanas e meu marido adorou. Fiquei assim, no tempo. Eu lembro muito bem de minha mãe fazer arroz de pomba. Meu pai era camponês, mas ao domingo ele caçava, ele tinha cães, ele lia aos coelhos e também ele tinha uma rede muito grande que ele lia, apanhava pombas.
E antes só, minha mãe fazia arroz de pomba. Muita gente, cada unidade, cada ilha de São Miguel, devem-se lembrar. Suas mães de certeza faziam. Até quando a gente faz um guisado de frango com arroz e que fica bom, a gente diz, parece ser arroz de pomba. Há um arroz muito saboroso. Então, eu experimentei com essas codornizes, que elas são frescas. Eu tenho, são codornizes caseiras. Eu fiz a semana passada e ficou uma delícia. Então, eu disse, eu vou fazer vídeo para quem quiser fazer. Agora aqui, depois de puxar um pouco, eu vou juntar o vinho branco. Eu vou juntar também, que esqueci de mostrar, um quenor de galinha. Isto é para quem quiser juntar, quem não quiser não junte. Minha mãe sempre usou quenor, sempre. Desde que me lembro, minha mãe sempre usou quenor. Mas eu sei que há muita gente que não gosta. Quem não quiser não junte. Eu vou deixar puxar aqui um pouco. E já mostro. Depois de puxar aqui um pouco, eu vou juntar água. E vou deixar cozer. Eu não junto sal, porque a minha pimenta tem sal e a massa de pimentão também tem. E também o quenor. The Azorian Restaurant and Bar has everything from authentic Portuguese cuisine to new takes on your favorite classics. Come in and try one of our specialty drinks or select from one of our dozens of in-house wines. The Azorian Restaurant and Bar. You can taste the islands from here. Pronto, agora vou deixar cozer até que elas fiquem bem macias, bem cozidinhas. Fazer mostro. As codornizes já estão cozidas. Vou juntar um copo de arroz. Quem come isto é só eu, mas meu marido. Mas ninguém come. E vou juntar água que está a ferver primeiro. Para ser mais depressa. Eu vou juntar mais um pouco. Eu gosto deste arroz, é melandrinho. Eu não gosto muito seco. Pronto. Agora vou deixar cozer o arroz. E eu já mostro. Nesta altura, convém provar para ver se está bom de sal. Eu vou juntar mais um pouco de sal. Quem não quiser, há de haver muitas pessoas que não gostem de codornizes. Façam com frango. Também fica muito bom. Mas eu já tenho um vídeo no YouTube, já há 3 anos, aqui no canal. Que é de galinha caseira, guisada com arroz. Que é uma especialidade. Se quiserem procurar. Mas eu digo, nada como arroz de pomba. E mesmo com as codornizes fica igual ao arroz de pomba, ok? Para quem gostar de codornizes, faça com codornizes que vão gostar. Como eu já disse, eu gosto do arroz malandrém. Malandrém é assim, mais ralé. Vou deixar cozer mais um pouco e já mudo. Está pronto. Agora no final junta-se
um pouco de salsa faz toda a diferença. Mexe-se e apaga-se o lume. E o nosso arroz de codorniz está pronto. Vou deixar descansar um pouco e já mostro. Aqui está um prato de arroz de codorniz, que é uma especialidade. Façam que vão gostar. Agora espero que façam e que gostem. Muitos beijinhos para todos, com muito carinho. Não se esqueçam de deixar um like, subscrever no canal, partilhar com amigas e amigos e ativar o sininho para deixar saber quando eu ponho os meus vídeos. Muitos beijinhos e muito obrigada. Por favor, comentem aqui no meu canal quem é que fazia arroz de pomba. Ok? Beijinhos. All your Portuguese favorites just how you remember them. The Azorian Restaurant and Bar delivers authentic tastes of Portugal without having to renew your passport. Come in today and try one of dozens of menu items made with only the freshest ingredients. You can taste the islands from here.